Aproveitava para lhe perguntar, voltando aqui um bocadinho atrás, ao Rafael, se me pode de alguma forma dizer, estamos a falar de um jovem escredino, que se nessa ponte, nessa fase podemos comparar mais ao Gonçalo Inácio, ou se também tem a possibilidade de jogar no corredor direito, porque de facto, alguns jogos de Leixões isso aconteceu. Se faz mais ou menos, vamos lá ver, pode ser mais um sucessor do Gonçalo Inácio ou do Diomante, não sei se me poderá dizer isso. E também aproveitava, o que é que acha da proposta de renovação ao Morita, tendo em conta que ele vai para a Taça Asiática, é uma taça que recolhe muitos olheiros, é um jogador que tem mercado na Alemanha, não se fala muito, mas é um jogador muito importante no Sporting e pronto, nunca se sabe o que é que pode acontecer no mercado, não é? Sim, mas quando não se tem que vender, ele tem uma cláusula muito alta. E acho que a forma como olham para o Morita é diferente de que olham para o Vítor e para o Inácio, talvez se calhar pela idade. Mas eu fico mais do que estar a renovar, isto já aconteceu no Sporting, mais do que estar a renovar os jogadores com medo de perdê-los, é estar a renovar com os jogadores que fizeram por isso, porque dão muito à equipa e porque gostamos muito deles. E o Morita é esse. O caso, eu por acaso ainda não sei se é essa parte da renovação, mas veria com bons olhos que eu gosto sempre que os meus jogadores ganhem mais dinheiro e estejam mais contentes. Em relação à primeira Sobre o pergunta, Rafael, se é o mais, Rafael, se pode preparar mais para ser um Inácio ou um Diomando, basicamente. ele ainda não foi apresentado, mas provavelmente poderá ser jogador do Sporting. Vamos ver, vamos esperar que ele seja apresentado e depois faremos uma avaliação daquilo que ele pode fazer. Agora, quando olhamos para um jogador, é as características que tem para jogar no Sporting, têm que ser características muito boas.